Reverendíssima, Reverendíssimos Sacerdotes, Princesa Glória Tomontax, Duque de Odenburgo, minha prima Dorothea de Paravicino, Marquinhos de Macó da Notiante e meus caros amigos. Eu fico muito satisfeito de estar aqui em Roma para participar desse convênio e não vou insistir na importância desse convênio porque. Todos estão sentindo o empenho que eles, os, digamos, inimigos da cristandade, estão pondo na questão da Amazônia e na questão, sobretudo, como alvo, o Brasil, que é a minha pátria. E minha palestra tem visto, sobretudo, fazer o que Santo Inácio dizia, que dizia fazer no início da de uma meditação, que é a composição do lugar algo de histórico. Como foi a evangelização do Brasil, como foi a conquista do Brasil para a fé católica, junto com a conquista de toda a América, a conquista de toda a América pelos missionários. O Papa João Paulo II disse uma coisa que muito, muito, muito me tocou. O que na Europa levaram 700 anos para a evangelização, para a criação da cristandade, na América os missionários fizeram em 100 anos. Em 100 anos, toda a América era cristã. Basta ver as cidades do século XVII, do século XVIII, já no começo do século XVI, etc., toda a América já tinha sido evangelizada. E a obra dos missionários católicos foi uma obra extraordinária, com martírios, com dedicações heroicas, com... As conversões massivas no México, com a Operação Nacional de Guadalupe, ao índio San Juan Diego, foram 10 milhões de astecas converteram em questão de dias. Foi milagroso. Aliás, uma imagem de Nossa de Guadalupe, que é também milagrosa. Os comunistas fizeram de tudo para destruir, puseram uma bomba, destruíram toda a igreja, a imagem saiu intacta. E a imagem, por assim dizer, faz um pequeno desvio tem os aspectos nos olhos que se vê o que Nossa Senhora estava vendo naquele momento com microscópio, inclusive o São Juan Diego, e um outro aspecto muito tocante que me relatou um bispo mexicano e quando se põe um estetoscópio no seio da Santíssima Virgem se ouve o rápido pulsar do Sagrado Coração de Jesus ainda no seio da Santíssima Virgem essas são as predileções de Nossa Senhora para a América e assim as varas apareceram na América. Mas no Brasil, porque o Brasil é que tem em jogo, o grande alvo do Brasil, do, dessa, dessa campanha desses ambientalistas ou pseudo-defensores dos índios, é o Brasil. E não tem nenhum fundamento na realidade. No Brasil, segundo estatísticas, houve uma, ainda existem. Que se declaram índios, cerca de 700 mil índios, dos quais apenas 182 mil que ainda vivem na selva. Mas na selva já tem suas caminhonetes, seus aviões, seus, é, seus, seus telefones celulares, etc. Já tem, tem todos. nas né? tábuas dos índios. O nosso índio, Dr Jonas, conhece melhor isso do que qualquer um de nós aqui nessa sala. Ele já tem, mas que vivem isolados. Quando seriam? Um? Talvez mil. Não mais do que isso? Não é mais do que isso? Mas estão fazendo todo um síndrome para transformar a Igreja Católica a partir de uma visão falsa do que seja o problema indígena no Brasil e no resto do mundo da América. O Brasil é um país privilegiado. O Brasil nasceu já, por assim dizer, com a bênção de Deus Nosso Senhor com o Cruzeiro do Sul. Não há nenhum país na América, nem eu não, os peruanos, que considere o Brasil, a constelação do Cruzeiro do Sul, como propriedade própria, tanto quanto nós brasileiros. O Cruzeiro do Sul é nosso. Porque, de fato, o primeiro a discernir no hemisfério sul foi o cartógrafo. De, da esquadra de Cabral. O Brasil progrediu sob o sinal da cruz. Inclusive nas moedas, estava em signo cruz, em, em vintes. E toda a evangelização do Brasil foi feita em nome do, do, da evangelização. Os portugueses saíram para mar adentro, enfrentando com aquelas caravelas, umas cascas de nozes, os oceanos, para, segundo está o, o grande poeta português, saiu para mais cristãos atrevimentos, saíram com a ideia fixa da difusão da fé, muito mais que o esperto comercial, como dizem os historiadores marxistas de hoje em dia. O principal objetivo de Portugal era a difusão da fé. O primeiro ato que houve público, o primeiro monumento levantado na história do Brasil foi uma Santa Cruz. O primeiro ato público e houve na história do Brasil foi uma Santa Missa. E é muito bonito ver a carta do escriba de Pedro Alves Cabral, da esquadra portuguesa, ao rei de Portugal, Dom Manuel Venturoso, em que ele escreve as beleza da terra, a fertilidade da terra, os índios, primeiros contatos com os índios. E, inclusive, descreve como, por ocasião dessa primeira missa, os índios eles não sabiam exatamente o que estava se realizando, mas intuíram que algo de sagrado estava se realizando. E quando os portugueses se ajoelhavam, os índios se ajoelhavam, quando os portugueses se levantavam, os índios se levantavam, quando na consagração, os índios faziam, os portugueses faziam reverência, os índios também faziam. E foram os índios que ajudaram os portugueses a levantar esse primeiro monumento, que foi a Santa Cruz. Portanto, o Brasil é um país que nasceu sobre as bênçãos de Deus. E o Brasil é um país abençoado. E a própria carta... Do escriba da Esquadra de Cabral, que conhece o Senhor do Brasil, conhece Pedro Vaz e com a minha, diz ao rei de Portugal, depois de escrever todas as belezas de Portugal, ele termina a carta com as seguintes palavras: Mas o melhor fruto que nela se pode fazer, me parece, será salvar essa gente. E esta deve ser a principal semente que Vossa Alteza nela deve lançar: fazer o que Vossa Alteza tanto deseja a saber, o acrescentamento da nossa santa fé. Já em 1532, foi fundada a primeira cidade, o primeiro aldeamento e a primeira comarca, municipalidade, 32 anos depois da chegada dos portugueses, em torno da igreja, em homenagem à Nossa Senhora da Assunção. Quando o Brasil começou a desenvolver-se, 48 anos depois do descobrimento, já o primeiro rei de Portugal nomeou o primeiro governador de geral. Aí, nesse momento, já era, não era Dom Anão Venturoso, mas o rei Dom eh, João III, que aliás foi o grande protetor de Santo Inácio. Foi quem ajudou Santo Inácio na fundação dos jesuítas. Nenhum rei fez tanto por Santo Inácio quanto Dom João III. E ele nomeou o primeiro um governador, Tomé de Souza. E está no regimento que foi dado pelo rei, a Tomé de Souza, termina com essa. tem essa afirmação. A principal coisa que me moveu a mandar povoar as ditas terras do Brasil foi para que a gente dela se convertesse à nossa santa fé católica. Sempre a intenção da fé, a expansão da fé. E assim foi toda a história do Brasil. E logo. Nessa, em seguida, os próprios papas tomaram a defesa dos índios e da evangelização. O Papa Paulo III, na bula Sublimes Deus, sustentou os missionários em defesa dos índios, afirmando que, aspas, não só são capazes de entender a fé católica, como, de acordo com nossas informações, acham-se desejosos de recebê-la. Algum tempo depois, o Papa Urbano VIII expediu um breves com comissão nobis, proibindo, sob pena de excomunhão, cativar os índios, vendê-los, trocá-los, dá-los, apartar-nos de suas mulheres e filhos, privar-nos de seus bens e fazenda e mandá nos para outros lugares, privar-nos de qualquer modo de liberdade, reter-nos na servidão, e dar a quem não fizer, conselho, ajuda, favor e obra, com qualquer pretexto e cor, ou pregar ou ensinar que seja lícito ou cooperar com o sobredito. Quer dizer, a igreja fulminou com a pior pena que uma pessoa pode receber, que é a pena de comunhão a quem escravizar os índios. Presença, exatamente para, para ajudar a evangelização. E assim se deu essa evangelização de uma forma extraordinária. Um, quem marcou o grande missionário do Brasil é São José de Anchieta. E ele imediatamente lançou os índios, já foi criando, que era o objetivo dos jesuítas, depois, com a vina, o falecimento de Paulo João de Azevedo e os 40 Martes do Brasil. Havia todo um plano dos jesuítas para essa vegetação. Mas na obra dele, há um trecho extraordinário, escrito por um autor francês, o Saint-Foy, no começo do século XX. Quem descreve a obra de Anchieta. Aliás, Anchieta foi quem fundou a principal cidade do Brasil, que é São Paulo. O fundador de São Paulo foi o padre José de Anchieta. Em torno da igreja. Todas, ah, o desenvolvimento do Brasil foi, as cidades todas nasceram em torno das igrejas. Foi a primeira igreja, logo em seguida, as câmaras municipais, as municipalidades. Diz a crônica, São Jerônimo Ancheta estabeleceu para as cristandades confiadas a seus cuidados a ordenação que devia ser observada ao longo do dia. Ao romper da aurora, o sino tocava o ângelos e todos começavam a jornada saudando a Maria Santíssima e implorando seu socorro. Depois, as crianças se reuniam de frente à igreja e recitavam alternadamente o Rosário. Após o que toda a população da aldeia assistia o santo sacrifício da missa, os homens de um lado e as mulheres do outro. A missa era seguida pela explicação do catecismo e na hora determinada os adultos iam cuidar suas obrigações e os meninos iam para as respectivas escolas a fim de aprender a ler, a escrever, a ajudar as cerimônias da igreja. Recebiam também lições de canto e música. Com que realçavam o brilho das cerimônias litúrgicas. Às cinco horas da tarde, toda a população se reunia, retornava à igreja e ouvia uma pregação sobre os fins últimos do homem ou sobre alguma outra verdade da fé católica. O dia era encerrado com uma procissão das crianças que imploravam misericórdia de Deus para as almas do purgatório. Essa era a obra da igreja. E assim foi a evangelização do Brasil. Todo o sul do Brasil. Foi, se deu assim. Você pode afirmar que a expansão do Brasil foi precedida pelos missionários, marcadamente no século XVI, pelos jesuítas. Posso-se igualmente afirmar que toda a conquista da Amazônia, aí entramos na questão da Amazônia, se deve aos missionários. No século XVII, a igreja começou a penetração na Amazônia. As primeiras missões, mais uma vez, foram confiadas aos jesuítas. E quem é o grande jesuíta da conquista amazônica, o padre Diego Nuno, Diego, Diogo, Diogo Nunes, já nascido no Brasil, na província de São Paulo, na capitania de São Vicente. Depois vieram os franciscanos, e em 1693, uma carta regia do rei Dom Pedro II, em negociações com as ordens religiosas, dividia as terras amazônicas entre os jesuítas e os franciscanos. E a partir de 1694, vieram os carmelitas e os missionários na Amazônia. Todas as principais cidades da Amazônia, que elas sempre eram nome santo, foram fundadas em torno das igrejas, das paróquias. A expansão no Brasil não se deve apenas às chamadas de entradas e bandeiras que eram os desbravadores que eram sempre, via nas suas expedições para a conquista do Brasil, sempre havia um jesuíta ou um franciscano para dar assistência aos bravadores, para ajudar a catequização dos índios, e assim se deu toda a expansão do Brasil e toda a expansão da Amazônica. A presença jesuítica na região, conhecida como a Cabeça do Cachorro, foi fundamental para a incorporação do Brasil, ao Brasil. A conexão entre as bacias do Rio Negro e do Orinoco, que está é na Venezuela, são dois rios. O Rio Negro compõe depois o Amazonas, a partir da cidade de Manaus, e o Orinoco sai no Caribe. Mas os dois rios, na sua se juntam. Foi pela primeira vez confirmada por um jesuíta, o padre Manuel Roviero, Rovi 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 em 1744. Assim foi toda a Amazônia, mas também o centro-oeste. Hoje é o celeiro do Brasil, na região do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, também foi graças aos missionários, mas aí já os salesianos. Aqui era é uma terra de missões. Eu me recordo, na capela de minha avó, havia uma relíquia, que era uma flecha de um índio, que transpassou o braço de um missionário, que é muito amigo da nossa família, Padre de Chovão, e ele depois. Deu essa flecha para minha avó. Eu me recordo, eu boas recordações da infância, que a gente vai formando a ideia de que se chama Amazônia, como composição de lugar, eu me recordo dessa flecha na capela, que é considerada uma relíquia. Mas ele, apesar de ter sido flechado, foi ele, junto com os missionários sanesianos, que fizeram toda aquela conquista, a catequização dessa região do de Mato Grosso, que hoje é o celeiro do Brasil e pode dizer, o celeiro do mundo. Para vocês terem uma ideia, o Brasil hoje é um país imenso, é a quinta maior nação do mundo. E o Brasil tem, graças a essa colonização, o Brasil hoje alimenta quer dizer, 1 bilhão e 500 milhões de pessoas no mundo se alimentam com alimentos produzidos pelo Brasil. Que é uma coisa, você é parte de um quarto da população mundial alimentos com alimentos produzidos pelo Brasil. Aí nós vemos que foi o fruto dessas são os missionários. Se não fossem missionários, o Brasil nunca seria o que foi. Porque depois quando houve no período em que se uniram as duas coroas, Portugal e Espanha, com o falecimento cardeal do Henrique, que foi o último rei dos da dinastia de Avis, Portugal foi dominado pela Espanha durante 60 anos. E o Brasil, que é uma faixa de terra aqui, é da cidade de Marajó, na do Amazonas, é a terceira laguna em Santa Catarina, mas é uma pena, uma pequena faixa de terra, uma linha. O Brasil, depois do Tratado de Procidetes de Madrid, passou a ser uma nação três vezes maior. Em 60 anos, o espírito o empreendedor dos portugueses, sempre acompanhado pelos missionários, fizeram que o Brasil passasse a ter um território três vezes maior do que o atual. Isso tudo foi. Sempre a obra dos missionários. Um sociólogo, quem é suspeito, porque não é católico, e até um pouco esquerdista, mas é considerado pelos, pela imprensa como é o maior sociólogo do Brasil, etc., e diz textualmente no seu livro que o Brasil formou-se despreocupado seus colonizadores da unidade ou da pureza da raça. Todo o século XVII, a colônia estava escancarada a estrangeiros, só é importante das autoridades coloniais se fosse de fé ou religião católica. O catolicismo foi realmente o cimento da nossa unidade. Essa foi a obra magnífica da Santa Igreja no Brasil. Eu repito, posso dizer que a colonização e a expansão da fé no Brasil foram sobretudo a realização do mandato de nosso Senhor Jesus Cristo quando disse, ide e evangelizai a todos os povos, e batizai-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Da permuta de bons ofícios, exatamente, entre a igreja e a monarquia, a monarquia portuguesa, depois do independente, também brasileira, surgiu essa, como eu disse, a quinta maior país nação do mundo, mas em território, mas em riquezas, é a primeira potência do mundo. Nenhum país do mundo nem a China, nem os Estados Unidos, nem o Canadá, que são um pouco maiores que o Brasil, têm tantas terras cultiváveis quanto o Brasil. Para ter ideia, o que eu disse, nós alimentamos hoje 1 bilhão e 500 mil pessoas, uma quarta humanidade, com apenas cerca de 7% do território dedicado à agricultura. Depois, algum tanto mais à pecuária, etc. Mas aí vem o que seja o potencial desse país. E nós não estamos destruindo a Amazônia. A Amazônia está intacta. Todas as pesquisas, os satélites, confirmadas pela NASA insistem nesse ponto. Aliás, o professor Monion vai desenvolver mais, com mais detalhes, mas todo esse programa, a Amazônia está intacta, o Estado do Amazonas, 97% do Estado da Amazônia está exatamente como estava quando os portugueses chegaram no Brasil em 1500. E do bioma amazônico que se distingue da Amazônia legal, cerca de 95% é intacto. Quer dizer, o mito que estão destruindo a Amazônia, queimando a Amazônia, não tem nenhum fundamento. Então, porque, porque a Amazônia, inclusive, é um absolutamente impossível de queimar. Pode ser com lança-chama militar, para tentar pôr fogo na Amazônia, não pega fogo, porque é rainforest. E, Macron e outros diziam: Não, a maior floresta tropical do mundo está sendo queimada, o pulmão do mundo está sendo queimado. Não vou dizer o que é a parte do professor Manlian, que vai provar que é assim, com um dados científicos. O professor Manlian é considerado o maior cientista do Brasil nessa matéria. E senhor, as senhoras e os senhores vão ver, sua iminência. Mas assim se formou o Brasil. E aí todos quem visita o Brasil, a cidade, do esplendor que houve na cristandade brasileira, do século XVI, XVII, XVIII, até o começo do século XIX, é extraordinário o número de igrejas. E a beleza das igrejas são, era extraordinário. Depois veio o espírito revolucionário e as coisas deixaram de ser assim. Mas, até meados do século passado, até o Concílio, 97% dos brasileiros se declararam católicos. 97% dos brasileiros se declararam católicos. Hoje, para a dor nossa, nós estamos. A, caímos para 50%. Esse foi o resultado da mudança na igreja. E me disse o núncio Apostólico, há alguns anos, que nós estamos perdendo 1% de fiéis por ano resumos de que nem mais nem menos, que um dos organizadores desse sino da Amazônia, o cardeal de com o qual eu não morro de amores. Mas toda assistência pública, saúde pública no Brasil, era é gratuita, 75% da saúde pública eram as santas casas misericórdias, que é a fundação da Rainha de Portugal, dona Leonor. 75%, não havia pobre que não fosse atendido por aquelas irmãs de caridade, por aquelas, pela caridade cristã. O que reinava na sociedade era exatamente o vínculo, era a caridade cristã. O amor de Deus sobre todas as coisas, o amor ao próximo por o amor de Deus. E assim se desenvolveu o Brasil, e assim o Brasil até hoje. Ainda é uma potência católica, e por mais que certa esquerda, infelizmente, lamentavelmente, movida por, pela esquerda católica, nunca conseguiram criar um clima de luta de classe no Brasil. Mesmo nesse período de 20 anos, praticamente, nós tivemos governo de esquerda, nunca conseguiram criar um clima de luta de classe. Quem conhece o Brasil. Sabe que as coisas são assim? Existe é um calor humano no Brasil que é herança desse espírito católico, da caridade cristã. Com a crise do dito progressismo, da teologia de libertação, posso conciliar, o malfadado Paco das Catacumbas, cuja alma foi Dom Helder Câmara, caímos a cerca de 50%. E em lugar das missões tradicionais, surgiu. A missiologia, a jornata. Não devemos mais confrontar com os índios. Eles são os puros. Não foram contagiados pelas missões, pelo capitalismo. E aí foi a imensa tragédia do Brasil. Deixou-se ensinar nas escolas o catecismo. As pessoas não têm mais noção de nada. Mesmo na parte. não é só entre os índios. Não se ensina mais o catecismo. Se ensina que os ricos são bandidos, que os povos são explorados, que a terra, de países latifundiários, que etc, etc. Toda uma imagem completamente falsa do Brasil. A respeito da questão do latifúndio, todo devem deve ter ouvido falar que o Brasil é um país latifundiário, dominado pelos grandes proprietários, etc. Me, mentira! Eu dou um dado apenas, estatístico. Os Estados Unidos, que, é um pouco maior, que são um pouco maiores que o Brasil, têm cerca de 1 milhão e 200 mil proprietários agrícolas. O Brasil tem mais de 5 milhões de proprietários agrícolas. Quer dizer, a divisão da propriedade no Brasil foi sendo feita organicamente, nas famílias, etc. E existem grandes proprietários. Não tem dúvida. Ah, não, são Beneméritos foi eles que trazem progresso, trazem inovações agrícolas, etc. Com isso, o Brasil alimenta uma boa parte do mundo, mas não há essa ideia que é um país dominado por latifundários e os outros são um conjuntos miseráveis. Isso absolutamente não corresponde à realidade. Com toda essa epopeia evangelizadora. E civilizadora da igreja, após a reforma do Vaticano II, sofreu uma acelerada regressão do catolicismo nas região E viu-se uma desconcertante expansão das seitas evangélicas, ditas pentecostais. Um bispo, era um bom bispo, que foi prelado da, prelado da Marajó. Marajó é uma ilha que está no, na foz do Rio Amazonas. Para terem uma ideia que são as missões brasileiras... Essa ilha é maior que a Suíça. Para cruzar de um lado ao outro do, do Amazonas, nessa região, na foz do Amazonas, são 40 minutos de Boeing, de avião, a jato. Essa ilha. Diz esse bom bispo um bom missionário, lamentando agora a questão do sino da Amazônia, ele disse, diz o seguinte, a Amazônia, ao menos a brasileira, não é mais católica. E esse é o ponto principal que deveria ser analisado por ocasião da celebração do sino, disse textualmente o bispo. Em algumas regiões, os pentecostais chegam a 80%, onde eram 100% católicos. Quer dizer... Essa foi a imensa tragédia. Para ver o que essa missionologia, diz nas conclusões da primeira Assembleia Nacional da Pastoral Indigenista. Pastoral quer dizer aqueles que são encarregados da conversão dos índios, ou de sustentar os índios na fé, porque a conversão já tinha sido dada. Os índios ainda não estão, corrompidos, aspas, os índios ainda não estão corrompidos pelo sistema em que vivemos. Os índios já vivem as bem-aventuranças. Não conhece a propriedade privada, o lucro, a competição? possui uma vida essencialmente comunitária, em equilíbrio perfeito com a natureza. Não são predatórios, não atentam contra a ecologia, vivem em harmonia. As comunidades indígenas são uma, profecia, são uma profecia futura para o novo jeito de viver, onde o mais importante é o homem. Daí se entende que o observador romano tenha publicado. Alguns meses atrás, um artigo, quando começou a se falar do ensino da Amazônia, se escreve Amazônia, se lê no el mundo. O, a pretexto da Amazônia, eles estão querendo uma reforma completa na igreja vai criar uma nova igreja, que não é a nossa igreja. É uma transformação radical dos ambientes católicos e é um pretexto. Porque, como eu disse, não tem proporção nenhuma convocar um sino, com os custos desse sino, toda a propaganda que estão fazendo desse sino, para 180 mil índios. Não, tem absoluta não tem proporção. Mas para ver, eu poderia citar 40. Meia hora eu comecei. Eu conheci às eu 10h15. Conheci exatamente às 10h15. Um outro documento da equipe de animação cristã do Bem Rural, da Diocese do Recife, afirma: os, entre os índios, todos eram iguais. A terra onde a tribo estava localizada pertencia a todos os membros da mesma tribo. Todos participavam igualmente do trabalho e tínhamos o mesmo direito na divisão do produto e do trabalho entre os índios não havia pobres nem ricos também não existiam classes sociais por isso não havia entre eles a prática do roubo nem o crime nem a prostituição que era tudo em comum a propriedade comum as mulheres em comum tudo em comum outro documento haveria entre os índios uma comunidade de bens colorário colorá, colorá, uma comunidade sexual. Portanto, ponderam os neo-missionários que, se o evangelho é o antigoísmo, catequizar é secundário, até supérfluo. Não há razão nenhuma para catequizar os índios. Quais são as metas do neo-missionário Adjonato? Consiste em defender essas comunidades indígenas ainda limpas do contágio da nossa civilização isto é, a civilização de. Que, segundo eles, a do egoísmo. Nós somos a fruta da do egoísmo. conscientizar para a excelência tem, é preciso, diz eles, conscientizá-los para a excelência da situação em que vivem e para a necessidade de recusar o Estado ao qual a, chamam os homens de hoje que vão à cata da riqueza e de uma obra índia que é na mat, nas florestas, levando dinheiro, cachaça. Álcool, vícios, máquinas, máquinas, os tratores da agricultura, leis, estruturas, etc. E de recusarem, especialmente, o macrocapitalismo mundial que quer cultivar a terra e negociá-la. Sempre, então, um objetivo é esse macrocapitalismo. De fato, nós não são a favor do macrocapitalismo, dessa supercapitalismo, como dizia o Dr. e de Oliveira, mas é um mito, porque o, quem conhece o Brasil sabe as coisas não são assim. Bom diferente essa neomissionologia daquela que resultou de 20 séculos a sabedoria cristã e que fez a grandeza da cristandade e a grandeza do Brasil em particular. São 20 séculos de sabedoria que foram abandonadas. Descreve muito bem o professor Plínio Correia de Oliveira o que era essa missionologia, porque o doutor Plínio Correia de Oliveira, exatamente com este livro, em 1972 já denunciou o que estava sendo gizado, estava sendo planejado por esses nemissionários. Esse livro tem 12 edições, já são 85 mil exemplares distribuídos no Brasil, vendidos, distribuídos nas campanhas, etc. Aí está denunciada toda essa trama que hoje nós estamos vendo chegar ao seu apogeu. diz o Pastor Correio de Oliveira, lembrando o que, de, que era a, que de, o que é o que era não, o que é a verdadeira missiologia. Na doutrina missiológica da Igreja, velha de 20 anos e séculos, isto é, e, doutor Pernico, o conceito de missão católica, seus fins, seus métodos, está perfeitamente definido. A missão, missão, vem do verbo missio, de mito, isto é, eu envio. O missionário é o enviado do bispo, do sacerdote e, por extensão, um religioso até um leigo. Enviado o missionário o é pela igreja, em nome de Jesus Cristo, a quem representa junto aos povos não católicos, com o fim de os trazer à verdadeira fé. Ensina a igreja que a via normal para o homem salvar consiste em ser batizado, crer e professar a doutrina e a lei de Jesus Cristo. Trazer os homens para a Igreja é, pois, abrir-lhes as portas do céu, salvá-los. Este é o fim da missão. Essa missão tem por fim supremo a glória extrínseca de Deus. A glória de Deus e a perpétua felicidade dos homens. Não impede que a missão tenha também efeitos temporais, também dos mais elevados. Com efeito, Deus criou o universo numa ordem sublime e imutável. E sendo o homem o rei do universo, tal ordem é sobretudo admirável no que tola, toca a ele. Os preceitos da ordem natural se exprimem nos Dez Mandamentos da Lei de Deus, conferentes São homens de Aquino, com a teológica, etc. confirmados por nosso Senhor Jesus Cristo e por ele aperfeiçoados. A observação da ordem em qualquer esfera do universo é a condição não só para a conservação desta, como para o seu progresso. O que é sobretudo verdadeiro. Para os seres vivos, especialmente para os homens, cristianizar, cristianizar e civilizar são, pois, termos correlatos. É impossível cristianizar sem civilizar. Como, reciprocamente, é impossível descristianizar sem desordenar, embrutecer, impedir, impelir de volta rumo à barbárie, que é, infelizmente, o que está sendo feito hoje em dia. <coughs> Ser mencionado, continua do professor Pinicorone de Vera. Ser missionário no Brasil é, principalmente, levar o evangelho aos índios, é levar-nos também os meios sobrenaturais para que, pela prática dos 10 mandamentos da lei de Deus, alcance o fim celeste e persuadi-los de que se libertem das superstições e dos costumes bárbaros que os escravizam em sua melhor, submilenar milenar infeliz estagnação. É consequência civilizá-los. Essa é a missão dos, índios, dos missionários. Apresentando aos índios, os missionários de Jesus Cristo têm o direito de dizer: conhecereis a verdade, a verdade vos libertará. E foi exatamente o que aconteceu. Isso me faz lembrar que era o caso de lembrar um pouco aos neo-missionários que fazem todo um cinto para ver a questão reformar toda a igreja, um dito do filósofo grego Sócrates. Quando os gregos perguntaram a Sócrates, estava num momento de crise, o que devemos fazer para voltarmos a sermos felizes? Sócrates, com aquela simplicidade dos filósofos gregos, respondeu: façam aquilo que faziam quando eram felizes. O que os que missionários deviam fazer, atuais, fazer aquilo que fizeram quando eram felizes. Isto é quando pregaram a lei do nosso Senhor Jesus Cristo. E quando ajudaram a assimilar os índios, de tal forma que no Brasil, hoje, 67% dos brasileiros têm sangue índio nas veias. Praticamente todos os brasileiros tem, dizem que todo brasileiro brasileiros um pouco com sangue índio, que são negros, sangue branco. E dessa, dessa somatória dessas qualidades, dos vários povos que se encontraram no Brasil, surgiu esse povo extraordinário, que é o povo brasileiro, cuja característica principal é o calor humano no nosso relacionamento. Isto é um relacionamento baseado em quê? Na caridade cristã, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Como dissemos, o Brasil nasceu sob o signo da cruz, do Cruzeiro do Sul, e nas moedas está estampado em signo vincis. Dizia o professor Plínico Oliveira, isso explica essa grande mudança que houve no Brasil nesses últimos dois anos. Mais fácil será tirar nosso firmamento do Cruzeiro do Sul do que tirar a fé da alma do povo brasileiro. Isso, graças a Deus, não conseguiram. Estão confusos. Mas há, um, há algo profundo na alma brasileira que anseia pela restauração de uma situação verdadeiramente cristã, da cristandade. Isso eu tenho dito nas minhas palestras no Brasil. Nunca ninguém me revoltou. A única solução que há para o problema do Brasil, eu diria, do mundo, qual é? A restauração da cristandade. Se não houver uma restauração da cristandade, não há solução para o problema do Brasil nem para o mundo. E qual a restauração da cristandade? Voltar a fazer -se o que se fez no tempo que a cristandade chegou ao seu apogeu, tão bem escrita pela insígnia do Papa Leão XIII e quando ele mostra exatamente os frutos da colaboração, da contínua troca de bons ofícios que havia entre a Igreja e o Estado, entre os reis, os magistrados, e os autoridades da e a Civis. Peçamos, portanto, a Santa Senhora Virgem, a Nossa Senhora Aparecida, Padroeira do Brasil, Nossa Senhora do Guadalupe, Padroeira da América, que ajude, as nossas pátrias a voltar a fazer aquilo que fizeram quando chegaram ao apogeu da sua civilização. Que se restaure quanto antes no Brasil, eu diria no mundo, a cristandade, que é fruto do sangue infinitamente precioso derramado do nosso Senhor Jesus Cristo no Calvário para nos salvar. E das lágrimas, Maria, co-redentora do gênero humano. Muito obrigado.